sai com o andamento. Hoje eu tô na minha trena. Che, não sai com a minha trena. Hoje eu tô no andamento. Che, tá quase, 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 tá quase. Olha o cara faz. Che, olha o cara faz. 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 Isso não, isso não, isso não. Isso não, isso não, isso não. Isso não, isso não, isso não. Um, dois, três, vambora. A culpa é tua, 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 a culpa é tua. Um, dois, três. Quem tá na festa, quem tá na grana, levanta o corpo e a mão no ar. Quem tá na festa, quem tá na grana, fica maluco e o pé no ar. Olha, quem tá na festa, quem tá na grana, levanta o corpo e a mão no ar. Quem tá na festa, quem tá na grana, fica maluco e o pé no ar. É novinha, que faça assim, é novinha. É novinha, que dança assim, é novinha. É novinha, que faça assim, é novinha. É novinha, que dança assim, é novinha.
Deus, está sim realmente um verdadeiro show. Isso é que é o verdadeiro espetáculo aqui da música. Minha família, deixa aqui lembrar que vocês não estão aqui sozinhos, tá? Vocês estão aqui em nossa companhia, estão em companhia do canal Zap Viva. Portanto, se estiverem em casa e já afastaram os cadeirões, não hesitem, filmem mesmo. E depois é só fazer o tag aí da nossa página e no Instagram, que é Zap Viva, que nós depois aqui havemos de passar. Portanto, nada de caras trancadas, porque esse é o show da virada, não é? Exatamente. É. E por ser o show da virada, já tivemos aqui vários artistas em palco conosco. Acabamos então de ouvir e ver a atuação de Zoca Zoca, o diretor, Carliteira, os Santiegos e, é claro, o Paulo Dubai, que arrasou aqui no nosso palco nessa virada. Olha, vimos três atuações belíssimas, não é? Acho que é mais com estilo Kuduro. Assim vais-me dizer que em 2020, esse ano todo, tu não aprendeste nenhum toque de dança, nenhum? Aprendi, mas... Qual? Não é hoje, nem amanhã, mas um dia eu vou arrebentar aqui com este Carla palco. Jamila, sim, nenhum toque de 2020. Próximo ano, em 2022, vais gostar, okay, dos meus toques novos. Quem é que nós vamos e nós vamos agora continuar aqui com a nossa emissão, é verdade, porque é festa, é show, é drena, e o que o povo quer é música. Então nós vamos dar continuidade aqui ao nosso mega show com ela, Elizabeth Ventura. Anda daí, vem ter connosco. É isso, a rainha do AKA flow. AKA a Lira. É? Uau. Um vestido super, a condizer aqui então com essa que vai ser a chamada para o novo ano. O swag em dia. Boa noite, Elizabeth. Boa noite, vocês também estão muito giros. Ai, obrigada. Olha, feliz ano novo, Elizabeth, e muito obrigada por teres vindo aqui fazer a festa connosco. Mas agora conta-nos um bocadinho, como é que tem estado, Elizabeth, nesta altura que enfrentamos uma pandemia mundial? O que é que tens feito? Como é que andam as coisas, Elizabeth? Olha, eu tenho trabalhado muito, tenho aproveitado o tempo para me dedicar e me tornar mais profissional naquilo que eu faço, e tem projetos a caminho, projetos já preparadíssimos. Uhum. Um deles é a música que vamos cantar hoje, não neste palco, no palco 2, porque nós aqui matamos, eu não sei se ele vai cantar também aqui, mas prontos. Vou cantar com o Cage One, do projeto King Raising a Queen, e a música é Faia, tem a participação do Seth. Olha, e o Seth também vem, né? Uau, muito bom, muito bom. Olha, nós ficamos muito contentes, nós aqui, enquanto canal Zap Viva, porque também acompanhamos a dinâmica do vosso trabalho, e vimos que tu participaste então de uma das maiores premiações, não é? Que foi o BET Hip Hop Awards 2020. Qual foi o feeling quando tu foste selecionada, que é para mostrares aí um pouco do teu talento? Olha, foi muito, muito, muito especial. Eu acho que foi o ponto mais alto da minha carreira até o momento. Consegui representar as rappers angolanas internacionalmente. Muito bem. Investe muito bem. E fico muito feliz por isso. Mas logo que eu recebi a notícia, eu fiquei tipo, será que eles vão aceitar? Porque aquilo tem que ser aceito. Uhum. É uma equipa super profissional e eles têm que aceitar. Além do convite, depois de gravar, eles têm que aceitar. Muito e graças bom. A Deus aceitaram, uhum. Amaram, e eu estou muito feliz. Obrigada a todas as rappers por serem rappers. Como eu. Ok, muito e nós bom. Também estamos muito felizes. É um orgulho ter uma irmã angolana então a representar aí a nossa bandeira. Mas Elizabeth, qual é o balanço que tu fazes da tua carreira em 2020? Eu acho que a minha carreira está super bem, consegui manter a minha imagem, lancei música nova no ano de 2020 e gravei metade do meu álbum e um outro álbum, que é do projeto que eu disse. Então, epá, foi muito produtivo o ano de 2020, apesar da situação triste mundial, mas eu acho que nós temos que buscar sempre forças onde não há. Muito bom. E para este ano de 2020, que já bem daqui a algumas horas também já termina? Olha, deixa-me só dizer, eu interagi com artistas que eu nunca pensei que fosse interagir. Conta tudo. Com quem? Gravei com quem? Músicas com Seth, Rui Orlando, Preto Show, Gerilson Israel, Puto Português, que foi um espetáculo. Mas sempre foi um desejo teu cantar com estes artistas, ou surgiu assim de repente e aproveitaste a oportunidade? Eu tive a oportunidade graças ao Cage. E ele, como tem ligação com muitos artistas, ele conseguiu convencê-los e no final eles também gostaram. E como são artistas com muita estrada em relação a mim, transmitiram muito conhecimento e foi muito bom para mim. Olha, eu estava a perguntar a ti se neste ano de 2020, que já bem daqui a pouco vai terminar, se ficou aí alguma coisinha que a Elizabeth Ventura quis ou quer corrigir no próximo ano? Olha,
eu acho que preciso às vezes ser mais forte, okay. Porque quanto mais forte eu me tornar, mais energia positiva eu vou transmitir àqueles que me rodeiam e principalmente aos meus fãs. Exatamente. É isso muito mesmo. Bom. Elizabeth, e agora uma mensagem de Feliz Ano Novo a todos os fãs que assistem a Elizabeth agora, neste momento. Feliz Ano Novo, meus amores. Aproveitem a noite e curtam comigo, porque esse é o palco número 12 e a gente vai matar, como vamos sempre. Vamos matar, né? Sim, vamos matar, porque tu já vais cantar para nós agora. E a seguir também vamos ter aí a atuação daquele que foi o segundo, ou seja, um dos grandes vencedores do maior concurso de imitação aqui de Angola. Irmão Longa, é a seguir a Elizabeth Ventura também vai cantar para nós. E deixa-me aqui também agradecer aí a LS Republicano, não é, Carla? Que juntou então aqui e reuniu todos os artistas que é para levar o melhor da música angolana para si. Bora a música então? Bora a música, mas não, Elizabeth. Não. Posso? Posso agora é para estragar, não é? Agora, agora é para estragar. Dos óculos. Okay. O povo lá em casa quer olhar, quer ter um contacto direto. Música com ela, arrasa, rainha Elizabeth, do flow. Elizabeth, bora! Elizabeth Ventura. Espelho meu, alguém mais bela do que eu. Se achas que tu estás enganada, anjos me disseram que nada nem céu. Enquanto fazer, vou mostrar o que vale a ti, tipo, não só troféus. Magia nas letras, poesia na ponta da língua, quem tira o chapéu. Preta tem no meu sangue, mumuila da nova escola. Rappers são bang bang, comidos na nova escola. Eu apeto de rãs, mas a vida gira bola. Joia carros em baixo, com a rima salto Angola. E o que eu sofri, tudo aquilo que vivi, motiva não desistir, persistir. Dela. Yeah. Mas tu chegaste, tipo, não queres nada. Hoje o mundo para quando eu digo sou tua princesa. Olha, isso é love. Olha, isso é love. Olha, isso é love. Olha, isso é love. Sou assim quando você me completa. Tens os teus defeitos, eu não sou perfeita. Me fizeste ver que a vida é uma festa. Hoje tenho verdade estampada na testa. Tipo que bebi, já vi meu próprio orgulho, mas perto do fim. Mas quando apercebi-me que eras para mim, vivi uma realidade que fez-me feliz. Meu corpo vibra mais com você. Me perco sem saber o que fazer. Meu coração tipo não tá a bater. Senti quase que apanho um AVC. Olha, isso é love. Olha, isso é love. Olha, isso é love. Completa. Tens os teus defeitos, eu não sou perfeita. Me fizeste ver que a vida é uma festa. Mas tenho verdade estampada na testa. Muito obrigada. Oh, aqui está tão bom, tão bom, tão bom, tão bom. Eu quero agradecer à Zap. Esse palco está ótimo. Agradecer também à Unitel. Agradecer a ele, esse republicano. Isso é show da virada. E por isso é que agora vem aquela música especial. O que
se ser sorte, ter azar sim. Tem pressão que às vezes não é bom, mas sim. Já nem sei se consigo voltar sim. Acreditar sim, acreditar sim. O que parece ser sorte, ter azar sim. Tem pressão que às vezes não é bom, mas sim. Já nem sei se consigo voltar sim. Acreditar sim, acreditar sim. Assim mesmo me entreguei só de favor. Mas também tava doce. Agora, agora fico como é. Bem que me avisaram, não há uma toa. Agora, esse mano tem dona, mas tava bem doce. Ao ponto de nem sequer lembrar-me de mim. Como poderia imaginar que um dia me machucarias? Pois quem é me cego? A nossa volta já sabia que me usarias. Tão igual tu fizeste com as outras. Abri a porta do meu coração. Fui bomba, tosse e forças por acreditar que tu fosses ser diferente e não houvesse mentiras outra. Mentiras do sol, mentiras do sol. Meu valor se foi. Se não volta mais. No show da virada que acontece isso. Jamila, muito obrigada, meu amor, estás maravilhosa. Beijo grande a Liriane, mana. Essa música é it, consagrado, sim senhora, meu primeiro, olha, estamos a matar, olha. Mas agora é um momento especial, aquele momento em que vamos ser abençoados, já que é ano novo, é importante começamos com amor, com Deus no coração, com muita bênção, muita alegria. Eu vou à busca daquele meu irmão do coração, o irmão Long. Um momento só, por favor. Ele que é artista. Super talentoso, eu sou fã. Muito obrigada, irmão Obrigado, Long. Obrigado, eu também agradeço. O palco é teu. Yeah.
atuação. O que é que achaste da atuação do Irmão Longa e da nossa diva do hip-hop, não é? Da Lira. Belíssima atuação, sim senhora, aí do Irmão Longa. Ele então que veio aqui abençoar ainda mais o nosso palco, o nosso estúdio. Sinto-me ainda renovada e de certeza que depois destas belíssimas atuações, Márcio, estou renovada ainda mais para entrar com o pé direito em 2021. Olha, mas deixa eu dizer algo que eu achei interessante. Foi ver a tua atuação com a Lira. É verdade, eu acho que o próximo ano eu vou ser o teu agente, vou fazer aí mas o teu... Mas não era a minha atuação, era a Liriana, não, em palco. Não, mas tu estiveste muito bem, só com um toque, eu acho que foi o único toque que apresentaste. Mas é o toque da música, é assim mesmo, não, visto que ela, não, não, não. A Elizabeth então, fazia o mesmo. Gente, nós temos que fazer um esforço para ver se colocamos essa menina numa academia, não é, de dança. Eu acho que ela tem que aprender outros toques de dança, não é? Acho que é importante. Muito bom, música é o que se quer ver agora, não é? Eu vou convidar então agora a subir aqui o palco o próximo artista. Ele não é jogador de futebol, mas é conhecido por muitos como o novo Messi, é verdade? Também é assim intitulado o nome de duas obras discográficas suas. Então vamos convidar a vir aqui a falar connosco. Até porque queremos mais drip. É verdade? Paulo Lelson, no Vem palco. Daí. Bora! Boa noite, Paulo Lelson. Feliz ano novo e bem-vindo ao nosso... Como é que tu estás? Pá, sempre bem. Gosto da Zap, a Zap gosta de mim. Yeah, e nós de também mim. Gostamos de ti. Nós gostamos bastante casa, gosta de mim, então. É verdade. Olha, nós estamos aí já que é para, dentro em breve, dentro de alguns minutos, dentro de algumas horas, a chamar aí o novo ano. Estamos aqui, então, a celebrar este que vai ser o novo ano de 2021. Quais são os teus grandes projetos? Qual é o balanço que tu fazes de 2020? 2020, não vou usar palavras muito negativas, foi um ano difícil, okay. Né? Não só para mim, como para o mundo inteiro. Exato. Então, estamos todos a rezar que 2021 seja um ano cheio de glória, cheio de bênção, cheio de prosperidade. 2020 foi complicado, mas eu acredito que 2021 vai ser top. Eu, como Paulo Lelson, Mr. Aleluia, vou trazer os vídeos do mais recente projeto que eu lancei, no okay. Messi 2. E já agora agradecer a Zap, né? A Elias Republicano pelo convite. Então, estamos aqui a fazer acontecer. Yeah, vamos fazer acontecer, né? Muito bem. Olha, Paulo Lelson, e para o próximo ano, o que é que os teus fãs podem esperar de ti? 2021. 2021, eles vão ter os videoclipes, né? Da mixtape que lancei, a mais recente, Novo Messi 2. Exato. E ainda vão ter a promo, tipo a música promocional do álbum, que o People pediu bué e que não saiu nesse projeto, que é o Pachiningongo. Então é só ficar ligado, porque tem muita porque novidade. No mundo tu tiveste uma música, não foi, acho que foi o intro, né? Será que foi esta? Yeah, no Novo Messi. Novo Messi 1 teve o intro, Novo Messi 2 também tem. Muito bom. Intro, então. Muito bom. Vai lá, Paulo Lelson, aproveita já aí, deixa aí uma mensagem, não é? Bora. Do novo ano. É pá, esse novo ano que todo mundo se ama mais, né? Mais amor, mais carinho. Lutem por tudo aquilo que vocês desejam, pelos vossos objetivos, então. E agradecer a Deus, é o mais importante. Mais uma vez, Paulo Lelson, muito obrigada pela tua presença aqui. Então, bora todos juntos fazer a festa. Olha, mas antes mesmo de termos aqui a tua atuação, deixa-me só aqui aproveitar, porque, infelizmente, já chegou a minha hora de dizer adeus a todo mundo. E como muito bem disse o Paulo Lelson, sim, este foi um ano difícil, mas devemos sempre lembrar-nos que Deus dá as batalhas mais difíceis aos melhores guerreiros, não é? Portanto, enquanto estamos vivos, enquanto temos saúde, devemos sempre agradecer estamos em vida, porque o próximo ano também já está aí a portas e nós vamos entrar bem com os dois pés, como diz a Carla. É isto mesmo. Paulo Lelson, bora música então com Paulo Lelson. Latino Record. E aí, meu people aí no cubico. Daqui fala o vosso boy, Paulo Lelson, Mr. Aleluia, guiri, guiri, guiri. Estamos a fazer acontecer, hein? Yeah. Quem sabe em casa é só cantar comigo e a energia positiva. Vamos entrar bem em 2021. Tô lembido no Biva, me apanha na fuma weed. Tô bem banzelado, oxi, oxi. Pego no bike e encontro uma mensagem do Moe. Digo no velho e na velha, me esperem porque eu tô a ver. Mas corpo não tá obedecendo. Tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado. Corpo não tá obedecendo. Tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado. Bem fumado, tô fumado, corpo não tá obedecendo. Fumado, no banzelo, quase que lutei como velho. Foram chamo de o mais velho, sou batenta, mas te aconselho. Sou com um gajo, embora as aranças, já tava a ver tipo coelho. Cota veio com boi de carga, leva a se sentir big nele. Eu que já sou bem atrofiado, Coca-Cola pra ficar leguado. Cheio mais velho, não se mexe muito, senão vai só acabar bem magoado. Assustou, deu dois passos pra trás. Tava me chamando de Satanás. Satanás, Satanás.
sacanagem. Vê só o que ele faz. Tô lembido no biva, uma panha na fuma weed. Tô bem manzelado, oxi, oxi. Pego no bike e encontro uma mensagem do Moe. Digo no velho e na velha, me esperem porque eu tô a ver. Mas corpo não tá obedecendo. Tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado. Corpo não tá obedecendo. Tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado, bem fumado, tô fumado. Corpo não tá obedecendo. Yeah. Vamos entrar bem, então que ele vê que é uma people. Energia positiva, mão no ar aí em casa. Esse é o Palácio Mister, aleluia. 03 é o código. Tamo a fazer acontecer. Yeah. Suega. Esquinada na canambila, todo branco, então não me pega. Vou viajar no paraíso pra dar um colhendo Adão e a Eva. Já fiquei bem estrábico, deve ser o efeito dessa Eva. Olha pro moçoega. Esquinada na canambila, todo branco, então não me pega. Vou viajar no paraíso pra dar um colhendo Adão e a Eva. Fiquei bem estrábico, deve ser o efeito dessa Eva. Só quero estar na minha way. Lá em casa. Way, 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 way. Let's go, yeah, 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 yeah. Com todos meus way. Yeah, yeah. Assim tá muito bem. Vamos lá, mais uma vez. Let's go. Um, dois. Só quero estar na minha way. Está a começar bem, está a começar da melhor maneira. Então não podíamos deixar de agradecer a Deus. Essa é uma mixtape da Novo Messi 2. Então, oh people, vamos lá agradecer a Deus quando começar bem, yeah? Da melhor maneira possível. Yeah, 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 yeah. Let's go. Yeah. Dobro os meus joelhos e agradeço a enganas, amém. Tem sempre me protegido, mesmo sabendo que não mereço. Dobro os meus joelhos e agradeço a enganas, amém. Pai, perdoa os meus pecados, porque sem você não sei viver. Dobro os meus joelhos e agradeço, enganas, amém. Tem sempre me protegido, mesmo sabendo que não mereço. Dobro os meus joelhos e agradeço, enganas, amém. Pai, perdoa os meus pecados, porque sem você não sei viver. Vamos esquivar os invejosos. Vamos. Let's go. Let's go. Let's go. É só assim. Escute. Get it. Mano, acredito, já sei que tu queres que eu caia. Mas é só chapada na banda, tão a levar um paia. Mato o beat e nem me esforço porque um gajo não maia. E quando invejoso mete olho no que é teu, você lhe esquiva, man. Vai. Waya, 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 waya. E quando invejoso mete olho no que até você lhe esquiva, man. Game tá complicado, rappers tão irritado, não tenham me levado. Dizem que eu sou lavado. E se sou lavado ou também não sei, não sei. Eu só tô a matar triquei. Olha só de flor já troquei. Ninguém vão se afogar na way. Eu tô a rolling com my way na via. Todo fresco então não tem nada comparável. E tem som no pescoço que tá cheio de Chanel. Meu Deus, eu vou tá lejão. E a tua inveja que não atua, porque no beat um gajo flutua. Pra fazer mó combo na rua, deixa minha vida cuidar tua, yeah. Mano, acredito, eu já sei que tu queres que eu caia.
Mas eu sou chapada na banda, tão a levar maia. Mato beat e nem me esforço porque um gajo não maia. E quando invejoso mete olho no que até você lhe esquiva, man. Waia, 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 waia. E quando invejoso mete olho no que até você lhe esquiva, cantar. Eu quero desejar a todos feliz ano novo. Um ano 2021 com muita saúde, sem Covid, porque o Covid matou o nosso 2020. Vamos entrar em 2021 todos com muita paz, com muita saúde e, acima de tudo, alegria. Obrigado a todos. Não percam as esperanças, acreditem em Deus, tenham muita fé. Tenho fé que 2021 será bem melhor para todos nós e não desistam dos seus mais nobres sonhos. E aí, what do you do, make a família? Daqui é o vosso boy Johnny Barry, que é Spooky Boy. Feliz ano novo a todos vocês, cheio de felicidades, paz, harmonia e boas entradas. Eu acho que será um ano melhor para todos nós. Eu tenho fé e estou otimista que será um ano bem positivo. Feliz ano novo a todos, que 2020 seja um ano que deixa todas as roupas sujas, 2021 que seja um ano de muita paz, muita positividade e muita esperança e muita saúde acima de tudo. Tá bem bom. Para 2021 desejo que todos vocês sejam felizes, consigam concretizar todos os sonhos que não conseguiram concretizar em 2020 e que alcancem todos os vossos objetivos. Feliz ano novo para todo mundo, que 2021 seja um ano de boas emoções, de mensagens e de que seja de muito cuioio. Muito cuioio. Então, olha, um feliz ano novo para todos os angolanos. Cuidem-se. Beijo! Vamos fazer mais um. Olá a todos, boa noite. Continuamos de volta então aqui nesta aqui, 8ª edição do Show da Virada Zap Viva. João, boa noite, bem-vindo. Muito obrigado, minha querida Sininho. Sininho? Sim, eu, Sininho. Está vestida aqui de um sininho muito bonita. Ai, boa gostas. Noite, minha querida, boa noite, pessoal boa lá de noite. Casa. Está a ser um prazer estar a fazer esse programa. Estou aí no bastidor, acompanho os meus colegas do início a fazer esse super show de transmissão. Tem sido muito bom. Super ansioso, agora estou aqui e vou me divertir bastante. Hoje temos um alinhamento brutal. Já passaram aqui muitos artistas que durante o período de isolamento nos distraíram um pouco e trouxeram várias mensagens de apoio, de consolo, com muita boa música. E Gerilson Israel foi um desses artistas. É verdade, boa música e boa disposição é que não falta aqui neste que é o Show da Virada by Zap. Vocês já sabem que nós vamos continuar aqui durante as próximas horas. Vamos então contar todos juntos, vamos entrar com o pé direito aqui no nosso Show da Virada, 8ª edição Zap Viva by Unitel, é claro. Infelizmente este ano será assim, vocês aí em casa e nós aqui, devido à pandemia mundial que enfrentamos, não é? Mas não há de ser nada, porque juntos estamos aqui para levar até vocês tudo do melhor. Vocês já sabem que é só aqui no Zap Viva que há. Portanto, João, chega de falas mansas e bora o que interessa, que é música que o pessoal quer. Quem chamamos agora? Tem G. Oliver e Gerilson Israel. Bom bora. Show, bora! Aventureiro, namorava, mas não levava nada a sério. Não acreditava no amor de nenhuma mulher. No fundo era um traumatizado, com medo de amar, não ser amado, com medo de ser magoado. Mas logo apareceu você.
encontrando outra saída. Hoje a minha loucura é somente amar você. Hoje a minha aventura é dar a minha vida por você. Completa que criaste em mim, criaste em mim uma grande ilusão, criaste em mim uma louca paixão, criaste em mim um amor infinito que bate aqui dentro, no fundo do meu peito. Bora, banda. Olá a todos lá em casa, feliz ano novo. Obrigado, muita alegria, muita paz. Estou convosco. 2021 será melhor. Obrigado, Zap. Tinha um anjo da guarda e Deus me deu você. E essa felicidade eu não quero perder. Não demorou muito para eu poder perceber o quanto tu és especial. Por isso eu quero te dizer que eu vejo um diamante quando olho para ti. A vida pode we
assim, essa música é para todas aquelas que sentem falta do homem protetor. Eu quero dizer que o vosso homem um dia vai chegar. É só vocês terem fé. Deus vai enviar um homem protetor. E para todas aquelas que sentem que já têm um protetor, que seja para sempre, ok? Amém. Essa música está disponível. Já tem o videoclipe no YouTube. O título é Vou Te Proteger. E assim... Vou te proteger, giri. Eu vou te cuidar e dar. Eu vou me entregar e gari. De corpo e alma pra ti. Eu vou te mostrar e trair. Sim. Eu não vou te trocar. Pois nada no mundo tem o teu valor. Obrigado, família. Agora tem uma música que é muito conhecida por vocês e tem um convidado especial. Ele vem daqui a pouquinho. Jay Oliver. Ok. Já dá muito tempo que não consegues olhar. Obrigado, Jerry. Obrigado, família. Bom ano para vocês. Obrigado. Obrigado, banda. Yeah. Olá, família. Daqui eu vou ler o boy de direção de Israel, a.k.a. Mr. X-Boyfriend. Oh, my God, is King Morocco. Chuta. Essa música... Eu não vou falar muito. Bora.
nunca imaginei. Eu sentiria tanto a falta de alguém. Nunca imaginei que uma amizade hoje seria assim. Nunca imaginei que olhar nos olhos enquanto brigamos faz toda a diferença. Oh, diferença. Oh, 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 yeah. Quando a quarentena passar, eu quero aproveitar. Vou amar até dizer chega. E se o mundo acabar, até pode acabar. Mas vou viver contigo na cidade celestial. De qualquer jeito nós voltaremos a nos ver. Quando essa pandemia acabar, eu prefiro crer que o tempo quer nos ensinar que o amor é mesmo para brotar. Eu vou te amar até te irritar, mesmo que o mundo acabar hoje. O tempo vai nos mostrar tudo que ele causou, ele vai consertar. O tempo vai nos mostrar e o que dever que ser não deixará de ser. Baby, tenha fé. De qualquer jeito nós voltaremos a nos ver. Eu vou te ferir de novo. Baby, tenha fé. Quando essa pandemia acabar, eu prefiro crer que o tempo quer nos ensinar que o amor é mesmo para brotar. Eu vou te amar até te irritar, mesmo que o mundo acabar hoje. Quando a quarentena passar, eu quero aproveitar. Vou amar até dizer chega. E se o mundo acabar, até pode acabar. Mas vou viver contigo na cidade celestial. Piripa pepe, piripiri piripa pepe, piripiri piripa pepe, piripa piripa pepe, piripa piripa pepe, piripiri piripa pepe, piripiri piripa pepe. Oh my God, it's King Maroko. Nossas orações pedimos discernimento a Yeshua para estarmos hoje neste lugar. E sobre o som desta canção, agarra forte a minha mão e ouve o que eu tenho a dizer. Hoje eu não preciso mais olhar pela janela, porque eu tenho a lua cheia olhando só pra mim. Hoje eu não preciso mais olhar para o horizonte,
porque eu tenho algo lindo, extenso e sem fim. Casa comigo mesmo que digam não. Vão nos julgar por ser o que eles não são. Deixa cuidar do teu dócil coração. Essa parte e para todos os homens que concordam que o tempo de ser mulherengo já passou, já não está na moda. E lá em casa, os homens que concordam comigo vão cantar comigo assim essa parte. Mulheres são especiais. Jesus.
Caribe.